Oi, tudo bem com vocês? Vamos lá para mais uma organização? Quem aí sabe que dia é hoje? Olha só, já passou domingo, a segunda, terça-feira que foi a nossa live, hoje é quarta-feira. Cantemos felizes a canção do dia. Hoje é quarta-feira, dia de alegria. Muito bem, pessoal. E hoje é quarta-feira, que dia do mês será? Olha só. Segunda-feira foi dia 21. Terça-feira foi dia 22. E hoje é quarta-feira, dia 23. Como eu formo o número 23? Alguém sabe me dizer? Olha só, o 23, ó. É o número 2 e o número 3, ó. 23, o 2 e o 3. Olha só que legal. Esse é o número 23. Vamos bater palma e contar até o 23? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Quarta-feira, dia 23 de setembro do ano de 2020. E como tá o tempo aí na casa de vocês? Vai lá na janela ou lá na porta e dá uma olhada. Olha lá como tá o tempinho aí na casa de vocês. Está chovendo? Está chovendo, está chovendo. O que fazer? O que fazer? Abre o guarda-chuva, abre o guarda-chuva para se esconder. Ou está nublado. Aqui na escolinha, hoje está um pouquinho nublado. Eu estou torcendo para vir uma chuvinha. O solzinho não está querendo sair, ele está preguiçosinho, ele está. Lá deitado na nuvenzinha, bem macio. Mas pode ser que na casinha de vocês esteja sol. Sol brilhando, bem gostoso para brincar, né? Amigo sol, sol, meu amigo sol, vem brilha pra mim. Amigo sol, sol, meu amigo sol, vem brilha pra mim. Todo maternal quer ver você. Meu amigo sol, como é bom te ver, amigo sol. Sol, meu amigo sol, vem brilha pra mim. Muito bem, galerinha, que legal. Vamos relembrar o nosso alfabeto agora, antes da gente ir para a nossa chamadinha. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Eu cantei o ABC, agora eu quero ver você. E aí, tá todo mundo craque no alfabeto já? Sabendo todas as letrinhas, reconhecendo todas as letrinhas, letrinha do nome da mamãe, a letrinha do nome do papai, do amiguinho, dos brinquedos, dos objetos que a gente gosta. Tá todo mundo craque? Então tá bom. Agora vamos para nossa chamadinha. A letra B é uma letra que faz parte do ABC. Bianca, que saudade de você. A letra J é uma letra que faz parte do ABC. Joaquim, que saudade de você. A letra L é uma letra que faz parte do ABC. Levi, que saudade de você. A letra P é uma letra que faz parte do ABC. Pedro, que saudade de você. Muito bem! Vamos relembrar uma forma geométrica para ver se vocês já estão craques demais.
Olha só a forma de hoje. Quem sabe o nome dessa forma geométrica? É o círculo, né? O círculo amarelo. Vamos pegar mais uma? Forma geométrica é essa? É o quadrado. Olha só, o quadrado tem quatro lados. Vamos contar? Um, dois, três, quatro. Quatro lados. E vamos ver as cores. Vamos pegar uma cor também. Quem lembra que cor é essa? Como é o nome dessa cor? Laranja. É a cor laranja. Olha só. E vamos cantar uma musiquinha só pra gente não perder o costume. Deixa eu pegar uma música aqui. Ah, olha só. Quem gosta dessa música? Eu adoro essa música. É a música do patinho. Lembra que a gente cantava na salinha? Vamos lá? Cinco patinhos na beira da lagoa. Eles cantam alto. Na beira da lagoa, eles cantam grosso. Ai, que água boa! Bate-as-asas, chope-chope-chope, bate-o-bico, toque-toque-toque. Três patinhos na beira da lagoa, eles cantam. Na beira da lagoa, ele canta muito.